Games. E hoje tô aqui de novo em mais uma live. Fala, galera. A live anterior, ninguém fala, é tipo, a live anterior caiu-me, foi abaixo. Por isso que parei de... ela parou de gravar. Por isso que a live acabou. Foi uma baixa live. Foi-se para a live caiu. Foi por causa que a live caiu. Por isso. A live caiu e. E a net caiu e. Por causa disso a live caiu. Também. Vou convidar aqui o pessoal para jogarmos. Boas para quem está a vir para a live agora. Vamos numa solo. E pessoal, vou escrever, vou pôr aí no chat na live. Quem quiser ser moderador, vou escrever aí no chat. Quem quiser ser moderador por uma semana, moderador por uma semana, por uma semana não, por um mês. É preciso dar-me alguma coisa de 500. Jogar Fortnite comigo. Quem quiser jogar Fortnite comigo, escreva aí no chat. Thank you.
me ouvi direito, Marcos Oliveira? Consegues-me ouvir direito, Marcos Oliveira? Se consegues, escreve assim. Ok, ok. Queres vir jogar depois? Queres vir jogar, Marcos Oliveira? Tu queres, André? Vou-te convidar, André. Ah, já estás no grupo, já estás no grupo. Yeah. Deixaste o like, Marcos? Marcos não, André. Quem ainda não deixou o like, deixa o like. Vamos fazer 7 likes. Como diz aqui. Isto é um 7, não é um 1. Isto é um 6. Pois é. Escreva aí, Marcos, para onde ir. Vamos para aqui, vamos para lá. Vamos para onde? Escreva aí, Marcos, para onde ir. Thank you.
Eu não ouvi. Oi? Olha pro tomo já com ele debaixo. Hashtag gajo ficou de boca aberta. Hashtag ficou de boca aberta. Tem balas para isto? Tenho poucas. Quantas tens? Tenho 6. Aqui 30. 3. Já usamos tudo, não sei. Olha, aqui tem um mini para ti, tem um mini para ti. Já tem aqui minis. Eu não posso levar minis, vai levar. Queres usar o portal? Estás lagado. Olha, tu lagaram um bocadinho. Pois tu paraste de ver a live? Eu tive que parar por senão ainda lago mais. Já. OTP Ruben.
outra vez um i. Esse 1110. Mais que ir em parte. Acho que mais short do que. Não tiver já arma, tem aqui uma 60 de bom. Eu tenho. É uma rifle de assalto rachada 60. Já. Acabei de encontrar a nova AK. Só quando eu tiver uma bomba. Tenho aqui uma bomba azul. Tenho aqui uma tática azulzinha. Vou te dar azul. E aquela bomba é verde, não é azul. Eu tenho uma bomba azul. Queres a tático? Tens balas para rocket? Não. Eu tenho rocket, não é? Yeah. Olha, tens aqui a nova AK. Azul. Na cata comigo, que não vai dar certo. Ataque está vivo. Ok, já vou. Oh puto, eu estou atrás de ti, mano. Mostra a pump azul. Não, o metade está cheio. Toma isto de pressão. Número 10. Número 6. Agora 8. 6. 2. 2. 0. Tenho 2 a ver a live. Quem está a ver a live e não é inscrito, se inscreva para ajudar o canal. Vamos por ao menos. Está aqui uma carta silenciada. Tier 100 inscritos. Antes do artigo 3 entrar no jogo. Ah,
Já encontraste a cidade? Cuidado, menos 23, gasta menos 23, cuidado comigo. Gasta em mim, cuidado. Onde estou? Estou sem pôr de pôr. Não, não, não morro. Vai para o chat. GG, vou ser finalizado. Rápido, antes que o gajo finalize. Acho que ficou 41. Provavelmente matei o amigo. Boa, João António Souza. Se não és sub, inscreve-te aí. Se não és sub aí no canal, inscreve-te para ajudar o canal. Pronto, já ganhamos mais 2 subs hoje. Obrigado para quem se inscreveu no canal. Ok, pode jogar. António, vais poder. Podes jogar. Estás aí, António? Vou-te adicionar aí, amigo. Quem? Não estou a falar para você. Já tem algum canal? Já és meu amigo, António? Estou em baixo. Já és meu amigo, António? O teu nome é esse no Fortnite? Tem que ser um pouco. Alex, anda a jogar aqui Fortnite, se quiseres com o Roblox, eu não vou jogar aqui. Não, não, está no Dani. Está aí o carro de irmão, vem? Vai ver como é que tchau. Oh. Ok, António. Paulo. Aqui, aqui. Vai jogar com os subs? Vou jogar com os subs? Estou a ver se algum jogo, se algum jogo quer jogar. Estou em live. Quem é que jogou? Praticamente ninguém. O quê? Eu acho que ninguém vai querer. Foi 25 minutos comecei a live. Hey, what's up? Hey! You can't make me party, though! Hey, you idiot!
Pois, gaja playa. Good job, my friend. Good job. Pois, please, please. Yeah, man. Yeah, I'm sending him a friend. Let's go. Alguém quer vir jogar? Se alguém quer vir jogar, escreva nos comentários. Opa, mete uma letra. Mete uma letra que eu já conheço. Oh. Opa, o Bruno já. Isso não deu para pedir, António. É esse o teu nome mesmo? Como é que se chama? Deixa eu ver. Tá escrito. Escreve aí. Vou tentar pedir de novo. Let's go, my guy. If you kick me out one more time, I'll block you. Não pôr se o líder já não entra. Ninguém entra. Olha, para já foi estimado. Podes vir, torre. Fica de mão. Opa, bora jogar! Torre, tem o jogo aberto? Se tem o jogo aberto, escreve. Escreve se tem o jogo aberto, escreve sim ou não. Boa, Miguel! Quando tiveres online, avisa que eu não encontro o teu nome. O Kikel, pá. Não é pronto. Vai, bora duas.
Tenho aqui um subazer para não ler. Ah, Mete pronto. Está a dizer que... A gente vai-se entrar, mete pronto. Um amigo da minha turma vai entrar. Espera. Já vou jogar, António. Estou à espera do Torre. Ó, Torre, vou jogar um solo, depois que tu entra, que isto está público. Ok, sim, Carlos. Ok, sim, calma. Cala-te, tio, para de escrever noob no chat. O que é que aconteceu agora? Eu estou em live. Oi, Felipe. Hã? E eu estou em live. Olha que fixe. Eu sou rico. És rico? Então compra-me a seguinte um mariposa. Que não entendeu? Não ouvi nada. Olha, eu sou rico. Eu estou a dizer, querias no chamado YouTube a nós os três. Quem? Meu tio, está na live a dizer isso. Tio, vou-te banir. Banho então. Banio. Boas cocas. Mani o meu tio de escrever. Oi, Kunz. Põe aquela música. Começa com piá. E acaba em A. Põe aquela música que começa com piá e acaba em A. Vou colocar aqui uma música da Ana Live. Acabou de sair uma paródia do Crazy Potato a 4 horas. Vocês que praticam, se você for novo aqui, vamos chegar a 200 mil inscritos. Então, o que te fazer na live? Ela chama do Crazy. Você acredita, filho? Esse cara é um tijolinho, tá todo perdido, andando em campo aberto, já tomar um tiro. Esse cara é um tijolinho, tá todo perdido, andando em campo aberto, já tomar um tiro. Andando em campo aberto, já tomar um tiro. Meu, olha esse maluco fazendo as construções, tá todo perdido, não dá pra ele não. Olha o nu. Quando ele corre com lápis na mão, é o tijolinho todo perdidão. E quando ouve tiro já faz construção. Se vê uma moita já agacha no... Fizbug. Buguei. Eu buguei o jogo. Acabei de bugar o jogo. Estou.
Não? Oi, Pedro. Então, eu buguei sem querer. Tipo, eu aceitei o Pedro para entrar no grupo dele, mas ele saiu. Bora. Então eu levo, Pedro, já sabes. É zero. Barras. Acho que é. Vou-te mandar um presente, queres? Eu dou-me um gerador ao meu avião. Manda-me um presente, pau! Não tenho muito dinheiro. Eu era numa altura que vou fazer sorteio. Oh, vai-me dar a mim. Eu assisti a tua live um bocado e disse... Olá, pau. Olha, a live... Veja ali. A live terminou. Causa que... Tipo, eu terminei a live causa que... A minha net foi abaixo. Tu dás-me o quê? Eu quero... Ah, achas que eu quero? Estava a brincar. E mesmo se quiseres, o que é que eu queria? 10/10, não é 4. Se eu te pedisse alguma coisa, o que é que eu podia? Que esteja na loja. Acima do ama. A única coisa que eu posso comprar de presente de loja, na loja, é a placa de pontuação. Compre para mim, se tu quiseres. Já recebeste algum presente? Recebi. Eu nunca. Eu recebi esta placa hoje, meu primo deu-me. Eu nunca experimentei receber um presente deste treino. Mas eu vou meter pronto. Vamos ver. Pessoal que está na live, deixem o seu like, se ainda não deixaram. E se inscrevam se não são inscritos para apoiar o canal. Pau! Um I. Eu não estou a falar com o Torre. Sério, emborratado. O quê? Eu nunca tive que falar com o Torre. Não, não estou a falar. Tu és a falar com o Torre? Não. Eu não estava a falar. Também. Mas não vês tão mesmo a aproximar-se. Cada vez mais. Onde é que vai o Torre? Ah, para o... Já vês tempo, mas não vês tão se aproximar da ilha. É lá ao fundo. Elas vão deitar a neve, pelo que estão a dizer. É. Também dizem que o mapa vai ficar cheio de neve. Ou uma parte do mapa. E nem eu também. Paulo! Eu peguei uma tarde com a cinzenta, vou pegar uma azul. Aqui. Eu já vou para aí. Vou ficar aqui o baú. Pô, por que é que eu só tenho tático? Ó, aqui tem tático. Cinzenta, uma pampa azul e um cano duplo. A roxo. Toma aqui. Abre o baú. No duplo e uma tática cinzenta. Aqui tem outro de bosta, mano. Eu não me acredito. Eu não sei. Mas deve estar perto. Já estou. Tá bem, já tenho. De vez em quando vou escrever uma coisa aqui no chat de ser moderador. Eu tenho aqui um carrinho. Dois, estão ali dois. Não está ninguém aqui.
dispensa. Tens muito bom. O meu tá bom. O meu tá bem bom. Deixa eu ver. Encontraste alguma shotgun, pau? Se quiseres matar de consciência, então um cano duplo, tá lá. Tá aqui. Aonde? Tá aqui onde eu tô. Ah, agora eu encontrei uma shotgun. Ui, ui, agora tenho que voltar a escolher. Agora vou fazer duplo. Ui. Onde é que está? Tá lá fora. Tá lá fora, perto daquela barraca que tem várias mesas. Onde é que está essa barra que tem várias mesas? Ah, já vi. Bora. Vamos embora. Espera aí, estou aqui a ficar para escrever uma coisa no chão. O torre está a sofrer tiros. Ya. Ana aqui a ajudar o torre. Ana aqui a ajudar o torre. Ana aqui a ajudar o torre. Olha o Paulinho, fala com ele. Já, vamos para ali, vamos para ali. Ai, o torre tem portal? Ai não, eu vou apanhar o carrinho ali à frente. Ani, está aqui um carrinho à vossa espera, aqui, aqui à minha frente. Ou não, sei o gordo aí, vou buscar o outro. Sério, tu me atirou-me só para ele pegar a sniper. Ani, espaço, está aqui um carrinho à vossa espera. Eu vou buscar outro. Ani. Oi. E sim. Sim, tá com... Ah, não, vamos buscar aí o carrinho que eu deixei aí para vocês. Eu vou buscar aqui outro. Já tenho aqui o outro. Pegaram? Cuidado aqui. Espera por mim, estou aqui embaixo. Em cima. Ah, nem está aqui o carrinho. Deixa eu ir outro. Não, peraí que eu vou... Ah, tem que ver se eu vou botar o torre. Oh, desculpa. Ai, não tenho, não tenho todo, não tenho todo. Não tenho todo, não tenho.
mais. Vem aqui, vem aqui. Isto é uma topa! Agora temos de ir para a safe! Vou ver se alguém escreveu nos comentários. Porra, eu tenho poucas! Agora temos de ir para a safe! Eu vou dar só aqui a volta. Vou ligar, Paulo. Não, estamos a jogar. Espera. Estamos a preparar a altura especial. Posso, posso. Então, bora, bora, bora. Vamos atacar, vamos atacar, tu. Eu, mano, não acredito. Não acredito! Estou aqui camuflado. Estou até a buscar o teu loot. Bora, Tom! Toma, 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 toma! Corre, esconde-te aqui de baixo. Para que... Então, pessoal da live, quem quiser ser moderador durante um ano, aqui no, tem que mudar uma skin no Fortnite de 1500 ou 2000 B-Bucks e durante um mês uma dança ou alguma picareta ou um paraquedas de 500 para ter um mês de moderador. Uma vez ganha uma nova coisa. Ainda não tenho o ouvido, homem. Não, não tenho. Estou no 91. É 2/3. 7/5. E 1/7. 8/... Nada. Nada. 8/nada. 8/partida, 8/partida. Eu como que eu não fico? Ser moderador e fazer uma dessas coisas que eu pus no chat.
What? O que aconteceu? Isto é uma coisa nova que acontece. Quer ir para... E eu não vou estar mesmo. Bora para o parque. Ok. E também quero fazer aqui uma... Não, pessoal, quem quiser procurar lá no Mac, é dar uma skin de 500 ou 2000. E por um mês é uma coisa de 500. Tô com fé aqui, tô. Agora está aí. É um esqueleto. Oh, vai pegar a minha arma. Alguém da live quer vir jogar? Bora, vamos mais um rápido que eu tenho de ir embora. É na lá pau. Ok. António, não estás na live? Se não estás na live, escreve aí, António. Um aqui é Juli barra 3 e barra 3. Um 5 barra 10. Vamos para campo. Campo, vamos para campo. Quem está aí na live, compartilhe a live com os seus amigos. Eles virem vir aqui a live, podem vir jogar. Eu jogo com os subs e eles se inscrevam para ajudarem o canal. Thank you.
entrar no grupo. Já começou a vou morrer por um gás de pistola. É, morrer. O gás está a dor. E é, eu vou pegar outra arma. Vai, pô. Pode jogar, António. Oh, António, se me quiseres, se quiseres ser moderador, leia aí as duas mensagens que eu mandei em cima. E fazer moderador, tens de fazer isso aí que eu enviei. Eu sei que eu tenho, uma volta. Vai ver alguma coisa. Já estou a ver, Não gastes as balas de destruído. Pode ser, António. Se me der 200, podes ficar por uma semana. Mas não podes dar uma cotada de 200 na loja porque eu já tenho. Bora, mais um. Ô António, pede-me aí amizade. Ou já somos amigos? Oh my God, I love you. Já és meu amigo, António, no Fortnite? António, escreve aí no chat se tu já és meu amigo no Fortnite. Bora. Meu.
Põe na carteira, mano. Eu vou para o centro. Marca para o centro, para o teu também ir. Estou a roubar, acho eu. Aí eu? Estou a vir para o centro, teu. Estou a passar em gás aí em cima, primeiro ao centro, depois vamos ir mais. Olha, está aqui uma coisa brilhante. Onde? Aqui uma, é uma prova de tempo, que é, viu? Prova de tempo de carro? Existe prova de tempo de carro? Oh! E aquela pessoa, só tipo que com o mouse metas, eu não me lembro. Digo, eu o meu também não está muito bom. Olha que o mapa não pôde buscar vocês. Eu só preciso de uma pump. Ah não, eu preciso tipo de uma pump mais MGP também. Eu com uma pump já fico com outro. Não te escondigas. Ninguém tem uma pump aí a mais, só que uma tática. Eu só tenho tática. Oh! Primeiro vou pegar, oh, vou pegar a tática, vou mesmo pegar a ui, a pão para azul. Queres a minha rifle verde? Mas tem, não, tem uma pão para azul. Não, não quero, só tenho uma. Ok, acho-me pedir. Pronto, pronto. Estou bem bom em duas agora. Olha, vamos para cima. Bom, acho que eu preciso de uma pão. Tu não tens pump? Eu estou a ver, estou-me a dizer que vai voltar o tambor, acho que estou-me a dizer que vai voltar o tambor. Ah, eu adorava o tambor. Há pessoas que gostam mais de que gostavam mais do tambor. Eu adorava o tambor. Tipo, eu era uma bosta. Nuno, estou em live. Eu não era uma muito boa quando para. Tipo. O Flix Power secara mais o tambor do que secar. Mano, eu adorava o tambor. A tambor não era tão boa para hoje, mas. Eu também gostava. Era que eu fosse. Era das armas que eu gostava mais. Eu também, mano. Era mesmo boa. Eu adorava que eu voltasse. Eu tenho o saquinho Gup. Dá-me um suco, Gup. Tenho. Vai ficar full de chill. Onde estás? Já te vou. Tá bom. Anda cá. O SMG azul, mano, que boi bom do luto. O meu luto também está ali. Estás a colocar o meu luto? Claro. O meu é pampa azul, SMG azul, Beagle e. Olha, está aqui uma pão verde. Aí eu quero, quero. Vem cá. O teu está a ver pessoa. Aí também já vi. Já vi as pessoas. Bora, vamos apanhar. É, voltou, já estou a vê-los. Fiquei no 90 de chute. Anda cá, para ir mais rápido. Tá, não dá para voar. Acho eu.
Eu sei, mas tenho aqui uma coisa que me... Foi uma dricas. Oh mano, vamos ver mais para dentro do peito. O toque parece estar a fazer feito. Ai não, ok. Caralho. Vê se alguém escreveu alguma coisa no chat. Não. Que está aí na live, eu amanhã também vou fazer live. Tá um baú. Vai estar fora da cesta. Eu vou para o lago. Não, tá fora do safe o lago, mano. Ah, tá. Ah, tá o gajo. O bom e gajo. É só um. Bora. O gajo está fora do safe. Conseguimos já aguentar, estamos bora, bem. Bora para aqui para a safe, que ele vai estar fora da safe. Não vai estar fora da safe, não, não, pois temos que avançar. O torre! Oh. Eu estou cobrindo por trás! Por trás! Olha, deve estar a pôr o nick bem, ó. O meu nick eu vou enviá-lo aí no chat para tu ver se estás a pô-lo bem. Bora. Põe nisso que eu te enviei. Bora, bora, bora. Eu vou aqui para a minha casa, chega e tira as tuas calças, as tuas amigas são faltas, tu usavas os recordes fartos. Bora, bora, ainda vou jogar a cabeça da abóbora, mano. Se não voltares por lá, eu vou voltar nos dias que eu não vou para as 7 horas. Oh, Coca, já aceita o pedido. Oh, Torre, estás aí a ver a live? Aceita o pedido do António? Para depois ele entrar no grupo. Eu não sei se ele vai aceitar. Caso que ele não... Bora, vamos. Caso que ele não está a falar. Oh, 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 oh. Ui. Torre. Depois vais aceitar o António. Se assinar lá na cabeça. Vamos para Tilted. Prato, pode ser, pode ser prato. Bora, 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 prato. Tilted. Não, bora.
Parque? Bora. Vamos para o parque. What? Eu bati contra uma pessoa no ar. Tipo, parece tipo um tubarão com uma boca aberta. Mano, eles não vão muito longe para mim. Para minha casa aqui, como está aqui ninguém? Pronto. Para cá sai. Olha mais. E está aqui um gajo a minha agora. Se fui embora e nesse carro parou em mim. Obrigado. Ah, mãe. Um gajo foi tomar a casa para matar outro e eu fiquei com a casa da família. Com uma coisa. E deixou cá um baú, mano. Há aqui um gajo aqui fora. Até um? Ah, não acredito. Eu morri por um gajo mesmo. Olha, tu aceita aí o gajo que eu te pedi uma amizade. O nome dele é... deixa eu ver aqui. Serguinho fez pia 99. Aceito para eu ouvir, ok? Tô? Olá? Olá, estou em live. É de live? Ok. Cocas, aceita o pedido. Torre, aceita o pedido do Serguinho. É de... eu não sei o quê. Para ele vir jogar connosco. Tchau, aleluia! What? Pronto, já está. Estou aqui. Estou aqui. Eu pedi a missa. Pronto, já está. Já te aceitei. Tá bem, meti em pausa a live, ok? Podias ter só tirado o som. Porque... Olha, olha, olá. Fala galera, beleza? Eu sou Flex. Meu nome é Flex, Flex Power Pessoal. Bora. É 5 para 5.
Olá. E esta dança da... Espera, esta dança dá quantos? Quantos? Quanto é que dão esta dança? Perfect timing! Eu dou 3! Fuck you! Aquilo é que escolhe sozinho! Eu sei! É para onde? De menos! Estás a ver? Não, mas ele é coisa. Ele é quer porque ele tem skins. Tem gajo em cima de mim. E ele me liga a fogo. Quero uma pressa. Fuck, fuck, fuck. Não é. Morri. Fuck! Opa, vai pois! Sério? Aqui, aqui! Ah! Obrigada! Deixaste alguma shot para trás? Toda a cama, azul! Não, eu já tenho. Não é preciso. Pega, pega, pega. Não, não, isso é famas. Ué, pronto. Bora. Está aqui a doer, mas eu tô. Está aí mesmo à frente. Já foi. Estás a ver? Estás a ver? Eu não compreendo porque é que na live fica atrasada. O meu amigo meu está aqui em casa. Está a ver a live e está atrasado. Porquê, ó Paulo? É assim a live. Mas fica bem estranho. Estava um minigai e um coisa. Eu derrubei dois. Só morreu. Só morreu agora. Querem ir explosivos potentes? Então bora. Se dá um C7. E esta? Essa é 3 e esta? Esta vai ser 1. Ah, essa aí é 0.
esta. 10, a minha 10, a do portão é 10. E esta, outra vez. 1, e esta. 5, e esta. Nanaia, me valeu, anda, 6. E esta. 0, foi. Como assim esta tem 9? Ora, vamos ver as pontuações. Quero comer pipocas. Assim já nos ouves. Já está. Ainda não entrei. Estou a dizer para deixar ela ligada. Para... É 10. Querem ir onde? Aqui. Bosque? O Cocas. O Cocas está a coisa. Está a ficar. Não gritasse. Não, parece que foi baixo para o bosque. Piada mais seca. A seguir vai com esquina. Dá muita esquina aleatória. Aqui um amigo da minha casa que anda a dizer tu és novo e tens esquina. Por estás a usar a default. Meta aleatória. Mesmo. Ah, quero que ele escolha. Mas quantas peixe, é que tens? Este peixe é sempre. Tenho 20 e tal, acho. 23. Tenho um peixe. Oh, não, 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 não. Morri. Fala que não tinha. Não tinha coisa. Pessoas que dizem Zé Roquetezinhos, todas as pessoas neste modo são Zé Roquetezinhas. Porquê toda a gente morre? Ah. Por favor, não é da sua pé de sushi. Portátil levam, acho eu. Que é chat? A torre disse, mas olha para o chat. Ah, ok, para olhar para o chat, acho eu. Mete portátil. Pim. Tchau. Vou dar uma passada aqui. Eu posso subir em cima do rocket de gás e ir a voar. Seria a escalpa boa. Thank you.
sempre. Muito a talagar. Eu acho que é melhor atirar-te ao mar, porque eles vão te matar assim. Vá para a casinha do... Se tivesse longe de minha cidade, ou alguém... Alguém chegou! Atira-te! Ai, picareta! Picareta! O que matou-te? Não é picareta, vou me matar. O teu amigo está aí à tua beira? Está aí à tua beira o teu amigo, Serginho. Está aí à tua beira o teu amigo, Serginho. Mostra aí as skins. Escolhe qual é que ele vai usar. A do lobo. Tens a do lobisomem. Vou dizer as contas. Eu não tenho. Tenho. A camponeta. O atemporal. O atemporal. A calamidade. O lobo. Acelerada. A andorilha. A praiana. O atacante de cuba. Qual esta? Tem o velador. Sim, esta é a primeira. Esta? Sim. Ele quer o atemporal. Nível. Estágio base. 1, 2, 3, 4, 5. Qual? 5. Ou 4. 5 ou 4. 4 ou 5. Escolhe. Eu quero o 5. O último. Quer essa. Eu quero essa. 4, 5 e 6. Eu quero essa. Estás a jogar os quadrinhos aleatórios? Não. Bora fazer essa. Espera, também quero ir do temporal. Estão a assistir a live? Acho que eu volto, já chego. Comecei com o zero voltado. Comecei explotado. Como ao contrário. Que garoto noob! No way! Outro ao contrário. Fábricas, já. Bora. Tem uma missão de botar fábricas em outro sítio. Acho que é bosque. Foda-se, foi bosque lamorioso. Não, estou a falar gordo. Ou é no lado. Ou cocas. Ele não fala. Porquê? Eu estou a ver. Ai, eu estava a falar. Ele está a ouvir-nos pelo micro. Estamos a ouvir. Está bem, mas na live está atrasado. Então pode coisar. Espera. Ah, não é. Mano, primeiro baú é bazuca. Eu sei que isto é uma bazuca. Foda. Muda de cor. O que é
que é que bomba de peido tem a ver com o explosivo? 0,1%. Acertou, miserável! Zero, oh, zero, veja aqui, ó, oh, 0,2% erraste, era 0,2. Não, não era, é 0,1. Quantas fogueiras é que vocês têm? Seis? Sim. Nem tem fogueira. Olha, eu tenho. Sabe qual é o conjunto que eu gosto mais? Já vais ver o conjunto que eu gosto mais. No... O pai quer um bico, o senhor quer um mordomo. Este é o tio, esta é a tia, este é o irmão, esta é a irmã. Este é mãe que ela... Ó, Bia, pronto. Este é o pai, esta é a mãe, este é o irmão. Mais novo. Não, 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 não. Não, não. E este é ele, o que fez isto. E esta é a irmã dele. É a irmã dele que é uma princesa com essa chupeta. Dá para ver se tem chupeta, os bebês. Dou 3 à chupeta. E dou 2 às caras. E dou 4. Isto deu 1 ao contrário, deu 7 na cara. Dou 10. Ó, eu vou isto. Dou. Se eu fizer isto, é porque é volta. Se eu fizer isto, é bué fixe. Se eu fizer isto, é mais ou menos. Esta, mais ou menos. Esta, mais ou menos. Este. Mais ou menos. Tchau. E esta. Pior. Mais ou menos. Pior. Este é o pior. Este é o pior. Este é o não. Pior. Olha o safe já agora. Sabes que tem aqui carros? E tem aqui motos? Um portal? Espera. Neste carro. Ora, então, sou burro. Tu vais nesse, eu vou neste. Vou marcar golo de Sanita abaixo. Golo pela Sanita abaixo, golo pela Sanita abaixo. Seu burro, tu vais nesse, eu vou neste. A bola entrou pela Sanita abaixo. Espera agora um bocado. Vou puxar a Sanita. Vai a conduzir, que eu quero fazer uma coisa. Vou tirar uma coisa. Anda, vai para safe, safe, safe. Não consegui passar. É para safe. Lançar pela parede. Foga-me lá, anda safe. Vou ficar aqui a jogar futebol, ó. A bola não foge, ó. Sou um craque. Ah, pois. Bola não foge. Ah, que bonito. Vou tomar aqui. Sou burro! Tu vais já correr para o meu estádio, vai! Oh, Coca, vai morrer! O Coca tem 3 rockets! Um lendário! A 96 minutos está em live! Aí ele vai sobreviver. Vai sobreviver. Não tenho certeza. Pega numa moto já agora. É, ele vai sobreviver. É mamãe. No way. Não tenho numa moto.
Olha, já estou a ir para aí, guys. Já foste. A jogar que se chamava Caribus e tipo, sabes que o que é que ela tinha de picareta? Sim. Ela trabalhava no hospital, porque a picareta dela é daquela coisa. Depois começa a pôr. Olha, vou com o meu conjunto favorito. Espera só um bocado. E o rastro de massa é este. Para onde é que eu estou? Vamos por aqui. É este, foi. Ó, oh, esta mochila, o temporal, já vai ser tudo. Olha, deixa por ele ir pular na roca. Porquê? Olha, e ele disse para tu ir com o Ragnarok. Já ouvi. Nível quê? Nível quê? Tá bem, ele disse máximo. Já está aqui, máximo. Caraca! Só não queria jogar por aqui. Mais um ano, Firefire. Porquê? Muito grande. A tablet. Mete duplas. Vá lá. Tens esta dança? Ora pera. Aposto que esta não tens. Ah, pera, não é esta. Tens esta? Tens esta? E esta? Olha, queres ver o meu dedo? E esta? Tenho. Olha, a 100 minutos estou em live. 100 minutos. Parabéns para ti. Estás a 1 hora e meia e mais 10 minutos a fazer live. Pá! Às 2. Acabas quando? Às 2 horas? Nada, daqui a 20 minutos. Daniel! Anda, dá. Não, não pode. Primeiro é bem pronto, só por lembro que eu estou com o astro. Calma. O quê? Dani! Foda! Ele tirou-me os fones. Ele tirou-me os fones. Acuda-me! Tática! Longa!
vais jogar pelo escuro. Só que eu vou meter aqui um portátil, ok? Aqui mais ajuda. Oi. Olha. Tenho dois. Vai embora. Espera. Não. Fuga, para. Ah. Toma a tua faca. Matei um. O quê? É o comando, António, para desligar. Deixa eu ver, senhor. Dá-me esse comando, António. Ah, senhor. Bora jogar? Espera aí. Então, e esta? E esta tens? E esta tens? E esta tens? Espera aí. E esta tens? Como diz? Esta tens? E é, temos isto? Para! Essa tenho. Espera aí que agora não estou a ver. Então para! O que é que significa GG? Significa bom trabalho, tipo isso. Ganhei, não sei. Um good game. LOL. Estou aqui a ver como é que se muda de nome. Porque vai meter como? Quer esta dança? Não, mas podia ter. Esquece, eu vou-te dar. Boa, Cris. Boa, Cris. Eu vou-te dar. Por presente. Só dá para dar os presentes que eu podes comprar na loja para a pessoa. Pronto, eu comprei e vou comprar. Ao ser para tu comprar, já aparece comprar com um presente. Mas tem que ter lá o nome de uma pessoa. Pronto, eu fiz isso. Agora vou estar a enviar. Paulo, jovem Nick. Faz
Já tens ela? Não, não dá para dar. Tens que comprar na loja a coisa. Eu comprei. Quanto dinheiro é que tu tens? 700. Porquê que não compras uma coisa de 500? Porque assim vais ficar um mês. Olha, outro tanto. Vais ficar até o dia... Até o dia 1 de... De janeiro. Não. Olha, compra-me 10 categorias. Não dá, vais ter sorte. Vamos jogar ou não? Bora. Sim, porque eu andei uma dança. Dani! Oh Dani, estou em live. Conheces o meu canal de YouTube, Dani? Não vou para a partida ainda, vou convidar alguém. Já fazemos 100 vídeos. Oh Dani, tens a dança que está na loja de 200 PVX? Sim. Tens? Querem que eu compre? Querem que eu compre? Compra-me o cedinho. É, eu vou comprar, esquece. Vou pagar as para vender. Não sei. Oi. Oi. Estou sim, muito boa tarde. O meu mesmo tempo, Serginho. Um, dois. Um, dois, três. Eu e o Dani. E tu também. Eu também contigo. Não brinco. Foi ao mesmo tempo com o Dani. Eu fiz com o Dani o mesmo número ao mesmo tempo. Ok, vamos meter um ao mesmo tempo. Um, dois, três. Sete, dois e zero. Um, dois, três. Vamos ver se cai o mesmo número? Não. Na... Anda, vai. Um, dois, três. Qual é o número? Sete! E aí? Eu e tu sacamos o sete ao mesmo tempo. Oh, Diogo! Sim. Conheces o meu canal de YouTube? Não. Como é que te chamas? Dez! Um, dois, sete! Esqueça aí assim, ó. Como eu vou enviar, esse é o meu nome do canal. Eu vou enviar aí no chão. Mas agora eu tenho que escolher. Esse é o meu canal. Eu estou em live. Em live há 110 minutos. Bora. Opa, oh, coisa, mete pronto. Quando é que vocês dão a isto? Eu estou novo. Oh. Não. Não, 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 podes. Oh, Diogo. Sei. Olha o Galaxy. Pontuação para o Galaxy. Gol zero ao Galaxy. Eu não percebi nada do que tu disseste. Galaxy do zero. Não, mentira, do 4. Gol 7. Não devem estar a falar. Tipo, tu podes
Querem ir para onde? Para mim podemos ir para... Para ter o parque. Decidimos. Eu vou para os depósitos. Para os depósitos. Não, já, bora, bora para os depósitos. Não, dois vão para os depósitos, dois vão para lá. Vão todos para o mesmo lugar. Se tu quiseres ser moderador, para ser moderador há um ano, é preciso dar uma semana. Ah, então, tem gajo e tem arma. Tem uma tática. Tá gajo, não estou com a dama aqui, aqui, aqui. Oh, Dani, aqui. Mata-o. Ah, não. Desculpa. Pois vou, eu vou lá. Desculpa, não tinha arma. Preciso de ajuda, preciso de ajuda. Ai, deu 40. Bem, eu tenho shield 50 para ti. Eu tenho um, pode tomar o outro. Ok. Eu estava a menos ruído. Posso ficar com o pump? Eu tenho um, pode. Opa! Eu pensava que tu não tinhas o 50 e ias tomar este que eu dropo. Está aqui uma ponte verde, olha, está aqui uma ponte verde dentro. Eu já tenho. Só que não tem a balas. Uma pampa azul, quero dizer, está uma pampa azul, pampa azul. Ah, ok. Vai com a vingadora. Onde é que eu dou de ligaduras? Deixa-me só te ver. Pera, está aqui, gajo. Estão em cima, estão em cima. Deixa-me só tomar rápido. Tá aqui. São duas pessoas na live. Acertou-me. Das duas pessoas que estão na live, quem está? Já volto. Ah! Bora então, tiro. Ah, eram dois. Já. Yeah. Por isso é que eu morri também. Havia um por trás e um para frente. E... E eu queria dizer que estava a voto para mim. Preferem qual coisa? Ou. Olha, Bugle. Ou exclusivos? Esse skin do. Exclusivos não. Bora ficar de normal. O Paulo, bora ficar de normal. Eu já não voto. Ponham skins, tipo, algo de género. Então, pessoal, esta vai ser a última partida da live. Que eu depois vou ter aqui no meu, vou ter aqui comer, vou-me embora. Não vou perder mais. Como é que acaba essa live? Vai ser agora depois desta partida. Ok. Vou dar uma pontuação à live. Dou 3 à live. Dou 4 à live. Dou 0 à live. Dou 1 à live. Dou 3 à live. Dou 4. Dou 6. Dou 10. Dou 10 à live. Thank you.
descer. Agora vamos para um sítio bom, com loot. Onde é que marcaste? Marches. Ok. Sítio que está aqui. Já ficou. Ah, mas tem lá alguma coisa de peixe? Tem. Aonde em casa? Onde é que eu marco? É neste. Mas ah, eu sei. Eu vou lá. Os baús ficam para mim. Faz esse para mim. Mas amanhã? O Pedro Ramos. Sabes? Esta aqui é minha. Ah, não. Sabes quem é esse? Paulo, tu sabes quem é esse? Já que eu vi, vou saber 40 vezes. Sou eu. Quer uma tática? Alguém? Eu já sei. Anda cá, cabelo. Está aqui em cima. Está ali em cima. Está aqui em cima. Anda cá, Paulo. Está ali em cima. Onde está para o baú? Uma dança. Pois é, não lutei acima. Já posso ir àquela casa onde tem o peixe? Para fazer a missão. É esta aqui, é a última. Pode vir, vindo. O peixe canta. Não. Vou ver a pontuação que dou ao peixe. Tom, tom, tom. Não, focas. Mas dá tudo que faz. Agacho. O que é que está a mandar as granadas? Toma. Ah, tu já tens. Sério? Explica-me para que as trapas. Por que ainda manda? Oh! Seu ladrãozinho de lote. Para onde é que está? Vem-me cá. Vocês vão. Onde é que está o peixe? Olha as motos, apanha a moto. O peixe está lá em baixo. Acho que já destruíram com o outro. Tem uma moto. Estás a brincar, o Paulo? Destruir com a TNT. Alguém entra aqui. E o Dani venha buscar outra pessoa na moto. Podes fazer a saída rampa que está aí à frente? Que eu ainda não fiz. Espera aí. Dani vai buscar. Aí, aqui na frente. Desculpa. Deixa eu estar. Eu vou ver quantos é que me falta. Já está. Falta um quarto. Agora só o outro gajo a ela. Aí para o centro.
anda. Então. Anda. Oh, Deus. Anda. Tá bom, Deus. Ajudem aqui com ele. Olha como voa. Para aqui, Kikas. Vou usar já. Acho que vou largar a mira também. Eu disse, eu saí do jogo. Eu já estou aí. Depois eu não vou jogar. Se tu quiser participar na live, tens de participar amanhã. Parem aí por mim. Toma um quadro a chegar. Espera por mim. Ajuda. Tu ir. Não. Ai, não. Toma. Aí o mais. Onde é que eu sou? Querem usar a fenda? Tem que ir. Não. Bora, vou usar a fenda. Bora para. E yeah, bora lá. Bora para aqui para o centro. Acho que eu tenho aqui medkit. Para quem quiser. Queres alguma coisa? Eu não preciso, eu já tenho aqui. Então. Não sei se levo. Levo o rifle de caça ou medkit? Bebê. Então leva aqui. Olha, eu tenho. Tá aqui onde eu estou. Marquei. Olha, aqui tem um mini, tá ligado? Olha, que é um mini. Olha aqui. Olha que fugir. Olha, fica aqui. Estou a ver? Está em 210. Anda, Paulo. Um de 18. Está feito, Serginho, não estás? Serginho, está já feito? Estou. Morri. É 2-4. Na frente. Na luz. Tá aí um a curar-se. Tá aí. Aí embaixo. Ó. Bem. Aqui está. Bem. O outro está com shield. Venha. Vem, Paulo. Ah, deixa uma boa. Toma aqui. Cuidado. Forte. É melhor. Não, abandona. Forte.
Imagina ter aí uma trap. Não dispares que eles não sabem o que estás aí. Foge só. Tem um baú aí em cima. Leva ataduras. Porque se me fizer eu só tenho um uso. Então é melhor. Não te faz. Cheguei. Se os comparados, estás. Só que eles não ficarem. Oh, Jesus. Eu estou aí para a safe. Que é aqueles números? Ele aparece mais de uma vez, Paco. Está com a luzinha. Já vais ter de sair a seguir ao pau. E acabas a lag. Jogas a que horas? 9 e tal. Ok. E depois fazes outra? Acordaste às 4 da manhã? É um sol. Estou passando aqui antes do vídeo para entrar e pedir. Os amigos vão matar. Cuidado se é um contra uns. Dá o snapada que ele está aí. Pim! Só estou passando aqui antes do vídeo para lembrar e pedir vocês que apoiem o canal. Anda, pode ser dois. Cuidado. Ela chama do Crezinho. Você acredita, filho? Esse cara é um tijolinho. Tá todo perdido, andando em campo aberto. Já já tomar um tiro. Esse cara é um tijolinho. Tá todo perdido, andando em campo aberto. Silenciador é bom porque não faz barulho. Já já tomar um tiro. Eu olho esse maluco fazendo as construções. Tá todo perdido, não dá pra ir. Anda, anda, anda. Pam, pam, pam. Isso, perdeu. Talvez seja melhor não mexer. Uma tenuenta. Não dispare. Não dispare. Chamar-te a atenção. Meu time. Outro.
Então. Pelo menos é todos os itens. Agora. Eu fiquei buscar a mim. Esse cara é um tijolinho, tá todo perdido. Agora eu tenho airdrop. Se tiver 6 vida, por que é que perdeste tanta vida? Tá todo perdido, andando em campo aberto. Bem, abre o airdrop. Não disparo já neles, porque eles podem chamar a atenção deles. Olha esse maluco fazendo as construções. Tá tudo perdido, não dá pra ele não. Olha o nubão. Quando ele toma o lápis na mão. É o tijolinho todo. Dá pra gente chorar ou é mini? Pega aí pelo vento. Chão, chão, chão. Quando ele corre com lápis na mão. É o tijolinho todo perdidão. Se vê uma moita, se agacha no chão. Chão, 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 chão. Tudo finalizado. Ah, não, esqueci. Deixa eu ver. Sim. Sniper. Safe, safe, safe. Como conseguiste matá-lo? Mesmo tão. Cuidado com o raglão deles que estão. Se calhar. Todos no raglão. Olha aí a vez da esquerda. Só tô passando aqui dentro do vídeo pra. Safe. Não. Não. Dani, meus amigos, essa é mais uma paródia do canal, então. É nóis. Lá vai minha sanidade. É o Win. Eu já tô tiltado pra valer. Some, tô abrindo dor de cabeça. É tu e mais um esquadrão. Mano, já tô puto, passando vergonha. Meu cadê descendo? Pois só tô perdendo com vontade de xingar. Só em squad eu consigo ganhar. Tem como que você não fechou neles? Mas escondidinho. Não dá pra vencer. Jogando mal assim não dá. Alguém tá pra me carregar. Dançando de morrer. Sozinho não dá pra vencer. Constrói pra finalizar a rampa. Alguém aí me ajuda, mano, por favor. Hoje disse com falta de. Lá nos pés. Fui ruxando, matando, ganhando com o meu squad de passa. Eu sou reviver. Squad, vamos só mandando bala. Betulando. Essa é a história de um pobre coitado. Que só ganha quando é carregado. Ah! Sou tudo no coração. Sozinho não dá pra vencer. Vamos ficar assistindo. Olha, vou jogar mais uma. Não, não vou jogar mais uma. Então, pessoal da live. Esta foi a live. Se vocês gostaram, deixem o like, que a live vai dar para vocês verem. Vou terminar lá agora. Se vocês não viram a live quando teve em direto, podem ver agora, sem estar em direto. Por isso, esta foi a live. Espero que tenham gostado e eu fui. Fui.